O menino tá lá brincando. Escuta essa. O menino tá brincando com o carrinho. A criança é super inteligente. A criança tá lá brincando com o carrinho, irmão. Isso aconteceu. E tá lá o marido brigando com a mulher. Ah, porque você vai pra igreja? Tem terça-feira? Fica lá, olhando aquele camarada pra lá, não sei o quê. Tá dando dinheiro pro pastor, aquele ladrão. Olha só. Você vai mandar tacar fogo. Daqui a pouco bate lá na porta. O sujeito está discutindo com a mulher. Ele disse: vai lá, menino. Vai lá, atender quem está chamando lá, uma hora dessa. Pegou o garotinho. Tá?